Meu nome é Ricardo, eu tenho 43 anos, sou empresário da área da beleza. No começo da minha vida, eu comecei aos 14 anos saindo da casa dos meus pais para poder trabalhar, para sustentar, porque meus pais já não tinham mais condições naquele momento. A gente passava uma situação difícil. Então eu saí da casa dos meus pais e fui trabalhar por um prato de comida. Eu morava num cortiço, ali na João Teodoro, no Pari. E nesse cortiço, eu lembro que era um quarto, né? Não tinha pia, não tinha tanque, não tinha banheiro, porque era coletivo. E muitas das vezes, quando a gente ia utilizar, a gente tinha que pegar uma fila para poder utilizar um simples banheiro, para poder utilizar o tanque, para poder lavar roupa. Então, naquele momento na minha vida, qual que era o meu sonho? O meu sonho era alugar um cômodo com banheiro. E eu trabalhando, estudando, já de maior, conheço uma moça na escola, noivamos, casamos. E quando casamos, falou, agora vai, né? Porque eu estando os dois trabalhando, o que a gente pensa? Poxa, os dois trabalhando, a gente vai conseguir desenvolver a vida financeiramente, honrar as contas, não vai ter mais passar por esse tipo de problema. E realmente, naquele momento, eu consegui alugar um cômodo com banheiro. Só que, para minha surpresa, eu lembro que numa noite, a gente acorda com aquele movimento, aquele barulho, e quando eu me levanto da cama, que eu acendo a luz, aquele cômodo que a gente tinha alugado estava cheio de rato. E eu percebi ali que eles eram verdadeiros moradores, que eu era o intruso. Então, foi uma vida frustrada. No total, para resumir, foram 18 anos pagando aluguel. Foram mais de 20 anos trabalhando para as pessoas. Então, sempre correndo atrás da felicidade, acreditando que a felicidade estava nessa situação. Do patrimônio, do emprego, da família. E quando eu chego na igreja, a gente descobre que não era nada disso. A gente mergulhou de corpo, alma e espírito naquelas palavras que o homem de Deus falava e que a Bíblia falava com a gente. Eu sabia que eu tinha que me tornar uma nova pessoa, uma nova criatura. E isso o homem de Deus falava, que a gente tinha que nascer de novo, ser uma nova pessoa. E ele começou a falar que isso só era possível através do Espírito Santo. E quando eu entendo sobre o Espírito Santo, aí eu parti por tudo ou nada. No primeiro dia que foi ensinado pra gente sobre a fogueira santa, eu entendi o que eu tinha que fazer. Eu entendi porque que minha vida era frustrada. Que me faltava o mais precioso. Então, quando o pastor falou da fogueira santa, eu não sabia eu não tinha entendido direito, mas eu sabia o que eu queria fazer. Eu quero participar. Eu lembro como se fosse agora, quando a gente sobe naquele altar, a gente tem certeza que a gente estava subindo com a nossa vida. A gente não estava subindo com papel, dinheiro, a gente estava subindo com a nossa vida. E quando a gente consegue subir, que foi os passos mais difíceis da nossa vida, lá em cima eu abro a minha alma e invado os céus. Eu viro para Ele, para Deus e falo, olha, eu sei que eu não sou digno, eu sei que eu não sou merecedor, mas o Senhor prometeu que aquele que viesse a mim, de maneira nenhuma eu o lançaria fora. Naquele momento, o Espírito Santo me faz ver quem eu era. Mas Ele, na sua infinita misericórdia, sem eu merecer e saber como explicar por quê, Ele me perdoou e me abraçou e falou, acabou. Naquele momento eu me senti limpo, lavado. Eu vi que dentro de mim estava sendo gerada uma nova criatura. O meu sonho era poder alugar um cômodo com banheiro. Esse era o meu sonho. Hoje a gente mora num apartamento com 6 banheiros, de frente para o mar, um lugar espetacular. O meu maior prazer
está nas coisas que o dinheiro não compra. Minha maior felicidade está na família, está na fé que a gente conquistou, na coragem, na intrepidez que a gente tem. Hoje são outros valores, valores que o dinheiro não pode pagar. Mesmo diante de todo esse patrimônio, nada se compara ao que tem de mais valor na minha vida, que é o Espírito Santo, que é a salvação.